Chegou aquela hora de bater um papo de professor para professor. Então, entra, fecha a porta, pega seu cafezinho, deixa ali de lado o seu diário de classe, porque vai começar mais um planejamento de aula de filosofia. Oi, gente, bem-vindos de volta ao Filosofares. Esse aqui é um vídeo que faz parte de uma playlist preparada com todo carinho, com todo cuidado e respeito aos professores de filosofia desse nosso Brasil e até do mundo, né? E aqui, nesse vídeo, a gente vai falar um pouquinho sobre algumas ideias, algumas abordagens e alguns mecanismos de aprendizagem na sala de aula, nas diversas faixas etárias. A gente tenta aqui abranger o máximo possível e dessa vez com o tema de Aristóteles. Mas antes da gente embarcar aqui nessa longa jornada cheia de ideias, inclusive com algumas bem inovadoras e até algumas atividades que eu vou falar com vocês lá no final do vídeo, que eu criei especificamente para esse conteúdo aqui na internet. Vamos pedir para você se inscreva no canal, deixa já no começo aqui o seu joinha, a sua curtida e não se esqueça de engajar, de interagir aqui com a gente. Deixa seu comentário, conversa com a gente, que isso é importante estabelecer aqui no campo dos comentários a extensão dessa sala de professores que eu estou abrindo aqui agora. Bom, como vocês sabem, então eu tô aqui com a minha colinha cheia de coisas e eu já vou começar com aquilo que para mim é o mais importante num bloco de aulas. Claro, cada temática dentro de um filósofo vai ter a sua pergunta específica, mas aqui vamos tentar achar uma pergunta que reúna toda a filosofia do Aristóteles e aqui eu selecionei a pergunta: o que é o ser? Ou, na variação, como o ser se diz? Pensando um pouquinho naquela ideia do Aristóteles de que o ser se diz de vários modos. E, depois da pergunta, o conceito ou os conceitos importantes para que o aluno seja introduzido nesse assunto, ou que pelo menos ele saia desse assunto com o básico para entender a filosofia do autor. Nesse caso, vamos falar de hilemorfismo ou rilemorfismo, falando de hilé e de forma, de morfé. Aqui a gente vai trabalhar então dois conceitos de matéria e forma. Feito isso, então vamos pensar agora como distribuir os assuntos, né, o conteúdo em aulas. Já vou dizer, impossível, impossível dar em uma aula, impossível mesmo. Não tem como falar de Aristóteles em uma aula só. Se for só uma aula, vai ser apenas um comentário, apenas um apontamento mais geral sobre o autor. E também, já vou dizendo, até coloquei aqui um planejamento de duas aulas, mas também para mim é impossível. O essencial, quatro aulas, e ali dá para espremer em três. Se for em duas aulas, vamos fazer o seguinte: vamos separar para a primeira aula uma introdução. Você pode falar sobre quem é Aristóteles, a relação dele com Platão. Também podemos falar já aqui no primeiro tema. O primeiro tema seria o hilemorfismo, como eu falei aqui, e já uma introdução à metafísica de Aristóteles. Vamos falar da teoria das causas, vamos falar também de primeiro motor imóvel. Isso tudo espremido na primeira aula. Já na segunda aula, seria o caso então de separar três momentos. O primeiro momento para o tema do zoon logikon e do zoon politikon e da tripartição da alma. O segundo momento seria a teoria das virtudes, ali da ética, né? E o quarto momento, um pouquinho de comentário político sobre os tipos de governo. Bom, percebe que eu deixei um monte de coisa de fora, mas aqui já está pelo menos o essencial no Aristóteles. Vamos agora para três aulas. Em três aulas, então, na primeira, dividida em dois momentos. Primeiro momento, introdução. Você pode gastar um pouquinho mais tempo com isso. Quem é Aristóteles? Relação com Platão. Um pouquinho também sobre como é que ele faz para filosofar, né? A criação de um sistema, de um método filosófico diferente do mestre. Depois, o primeiro tema mesmo filosófico, né? Separado aqui dentro da metafísica com o hilemorfismo, a teoria das causas. Você pode falar de acidente, de substância, de ato, de potência, e você pode falar também nesse bloco da metafísica de primeiro motor imóvel. Já na segunda aula, um pouco mais respirado aqui, né? O tema do dois momentos. O tema do que é o ser humano, aí você comenta zoon logikon, zoon politikon, seria mais ou menos uma antropologia, e você coloca junto aí a ideia de tripartição da alma.
ou os três tipos de alma, né? A vegetativa, a sensitiva e a racional. E depois você colocaria o tema da ética, e aí aprofundaria melhor sobre a ética Nicômaco, a teoria das virtudes, o justo meio, poderia pincelar o comecinho ali sobre o que é justiça e também um pouco sobre o que é felicidade, né? Aqui já dá um pouquinho mais de tempo para isso. Na terceira aula, então, aí terminaria com um bloco de temas que ficaram de fora. Você pode aprofundar mais em política, mais no tema da justiça, mais no tema da felicidade, mais no tema da amizade, mais no tema dos tipos de governo e também deixar um tempo para atividades ou perguntas um pouco mais trabalhadas com os alunos. Agora, naquilo que eu acho dentro do possível, né, o que dá para fazer de melhor com quatro aulas, né, que o melhor seria até mais, vamos dividir em introdução, né, do jeitinho que eu tinha falado antes, e o primeiro tema, com inemorfismo, teoria das causas, primeiro motor imóvel, comentário mais amplo sobre metafísica, sobre ato e potência, sobre acidente e substância, e assim vai, né? Segunda aula, dois blocos. O que é o ser humano, né? O zoológico e politicon, tripartição da alma. O outro bloco com ética Nicômaco, teoria das virtudes e justo meio. Pronto, dá para trabalhar bastante coisa. Aula 3. E aí ficaria na aula 3 a temática da política, da justiça, da amizade, da felicidade e dos tipos de governo. E aí, na aula 4, olha, entrando coisa nova aqui, então, você estaria também com dois blocos temáticos. O primeiro, sobre a poética do Aristóteles, um comentário sobre a poética, sobre o que ele entende por catarse, por tragédia, e um outro bloco sobre lógica, que ficou de fora nas outras aulas. Vocês perceberam aí que dá para falar sobre o quadrado lógico, sobre as relações entre os termos, sobre os silogismos. Bom, olha o tanto de coisa que ainda tem para trabalhar aqui, hein? Vamos falar agora então das abordagens possíveis. Ou das que eu estou sugerindo aqui, porque eu sei que vocês têm várias maneiras de abordar aí o assunto. Uma delas seria a ideia de que Aristóteles foi aquele que trouxe a argumentação de que a filosofia nasce do assombro, né? A importância desse assombro para nascer a filosofia nasce justamente da experiência, da realidade. A gente só se assombra com a realidade. Vocês poderiam colocar, né, essa palavra no meio do quadro, assombro, e falar com o que as pessoas se assombram. A diferença de assombro para medo, para espanto, e aí a partir disso introduzindo a filosofia aristotélica. Segunda abordagem, né, aquela clássica, via histórica e até comparativa com Platão, dizendo da relação de Aristóteles com Platão, como é que ele discordou do mestre, o que ele fez para se separar dele, como é em que pontos eles poderiam até concordar, né, fazer essa comparação clássica, e até contar um pouquinho da vida do Aristóteles, inclusive com a participação dele na política, inclusive sendo tutor do Alexandre, o Grande. E a terceira via, né, ou abordagem nesse caso aqui, seria a via das causas. Começar a perguntar para as pessoas se elas já pensaram que tudo tem uma causa, né? Qual que é a causa dessa aula? Qual que é a causa da sua fome? Qual que é a causa, sua própria causa? Qual que é a causa do seu material escolar? E aí vocês chegariam também, olha, então sabe quem pensou isso? Um dos primeiros a pensar sobre isso e a sistematizar isso? Aristóteles, e aí seguiria a aula, né? Muito bem, tem outras abordagens, como eu falei, possíveis. É importante, vou fazer aqui um pequeno comentário, em algum momento das aulas, né, você colocar a discordância de Platão com Aristóteles, diferenciar, né, a ideia não, o conceito de ideia em Platão para o conceito de forma em Aristóteles, coisa que os alunos confundem muito, né, porque vem ali já do embalo da ideia platônica e chega em Aristóteles e as coisas mudam um pouquinho de figura, né? E aí também estou deixando aqui alguns textos sugeridos para vocês trazerem partes dos textos, discutirem alguns trechos, né, com os alunos, que dá para ser curtinho, mas dá também para o aluno ter contato com o texto do autor. Primeiro capítulo da Ética Nicômaco, né, para trabalhar o tema da eudaimonia, que eu nem tinha usado essa palavra antes aqui, né, quando eu falei de felicidade. O capítulo 5, se não me engano, é o 5 da Ética Nicômaco, que é o tema da justiça, um capítulo também que dá para pegar um pedacinho ali. O Tratado da Alma, dos parágrafos 402 ao 403b, para falar um pouquinho sobre essa imortalidade da alma.
e o tema da política dos parágrafos 25 ao 35, lá na política de Aristóteles também. Tem outras sugestões? Deixa aqui embaixo nos comentários. Ah, já que você chegou aqui, até aqui no meio do vídeo também, vou aproveitar para te convidar a ser membro desse canal. Faça parte do clube de membros aqui do Filosofares. Aqui embaixo tem um botão escrito Seja Membro. Confere lá os grupos de apoio para você ver qual que é o que mais se encaixa aí no seu orçamento, mas não deixa de apoiar o nosso trabalho. Uma maneira também boa de apoiar o nosso trabalho, se você não quer ser membro, é mandar um Pix para a chave que também está aqui nos nossos, na nossa descrição do vídeo. Voltando, porque agora é aquela parte, né, gostosa de pensar na cultura pop, as indicações de filmes e de séries para trabalhar o tema do Platão. Calma que aqui tem muita coisa, então eu não vou comentar um por um. Vão aparecer aqui os nomes. Tem aqui embaixo também na descrição do vídeo um link para você adquirir o PDF com tudo isso aqui resumido, com todas as explicações. Então vamos lá. Vou falar todos, mas vou comentar só alguns, tá? E eu dividi, né, porque é muito difícil, é muita coisa, o Aristóteles é cheio de temáticas. Eu dividi mais ou menos aqui por temáticas, tá? Vamos falar primeiro que um tema bom de passar filme para os alunos é o tema da amizade em Aristóteles, né? Então, tem Ponte para Terabítia, a Up, Altas Aventuras, a Turma da Mônica Laços, o Pequeno Príncipe, Luca, esses todos aqui, né, para crianças ou jovens adolescentes. É, Amigos para Sempre, que é um filme mais adulto, mas também dá para ali para jovens. E um, agora sim, mais adulto ainda e até bem recente, concorreu ao Oscar recentemente, Os Banshees de Inisherin, ou de Inisherin, né, que conta também a história ali de dois amigos e de que um deles quer terminar a amizade de todo jeito, tá? Eu acho que aqui a maioria dos filmes são bem conhecidos, então não preciso ficar explicando um por um, e eu tenho certeza que vocês têm milhares de outros. Podem colocar aqui também as suas sugestões nos comentários. Agora o tema do conhecimento, um pouco de lógica, um pouco de empirismo, né? Um pouco de investigação da natureza. Daí depende da abordagem. Eu gosto muito de um, esse eu vou falar um pouquinho mais, porque eu trabalho bastante com ele ainda, que é o Náufrago. E aí eu trabalho esse filme que é clássico, mas é bem legal, do Náufrago, para dizer como é que o homem ele é político. Que é a necessidade, né, de relacionar-se com outras pessoas ali com a Bola, o Wilson, né? Vocês sabem do que eu tô falando, que é um filme clássico. E também é o quanto que o homem é, então, zoon politikon, e o quanto que o homem também é zoon logikon, porque ele precisa o que. Ele precisa, não, ele consegue transformar pela lógica a natureza a seu favor quando ele constrói ali o barco, né? Também tem o clássico infantil aí dos Crudes, né, para falar sobre essa necessidade de transformar a natureza. 2001, Odisseia no Espaço, esse filme dá para usar para tantos assuntos que ele vai aparecer aqui também em outras listas, e ele é um clássico, vocês sabem disso. E um bem interessante também para falar essa coisa do ser humano suplantar ou transformar ou ser superior ou sobreviver à natureza, mesmo que ela seja cheia de desafios, né? Perdido em Marte. Ética e Política, muito adulto. Dogville, que é a história de uma mulher numa comunidade cheia de problemas, que é abusada em vários sentidos, que questiona a nossa capacidade de fazer comunidade, de ser éticos, né, importantes também. 12 Homens e uma Sentença, outro filme clássico. Em Busca da Felicidade. Isso é bem legal para trabalhar a ideia de que ser felicidade é uma busca, né, de todo mundo, né? E aí, aqui o tema da eudaimonia de novo. Lógica, especificamente agora. A Chegada, para falar sobre linguagem, sobre organização conceitual, né? Que é um filme dos alienígenas chegando no planeta Terra com outro tipo de comunicação. Um filme. Desculpa. Um filme também mais antigo sobre a importância da matemática e da lógica, chamado Pi. O Jogo da Imitação, também, quanto que é a importância da lógica, naquele caso, daquele contexto de guerra. Bom, tem outros, né? Agora, para falar sobre a poética e a tragédia. Gente, muita coisa, tá? Vai me acompanhando aí. A tragédia de Mar. Aí, aqui, peraí, vamos lá. Aqui eu trouxe algumas ideias, mas vocês podem pegar diversas ideias aí com adaptações de Shakespeare, tragédias gregas, ou até grandes tragédias mais contemporâneas, com uma grande jornada, né, ali de herói, como por exemplo Harry Potter da vida aí. Mas vamos lá, eu vou sugerir outros, tá?
A Tragédia de Macbeth, que é bem recente, um filme preto e branco, bem legal, de 2021. Incêndios, que é uma releitura de Édipo Rei. E Bambi, né? Tá trazendo aqui ideias também para crianças, para trabalhar a ideia de tragédia com eles, com a morte ali, do personagem. Séries, tô terminando agora séries, hein? Vamos lá. Breaking Bad, né? Que tem essa questão da transformação de um personagem. Dá pra falar de tragédia, dá pra falar de poética, falar de ética, muita coisa, né? Aqui, bastante coisa. The Good Place, tema da ética muito forte. E Black Mirror, outra série com temas éticos muito importantes. Aí depende do episódio, vocês podem selecionar também. Aqui também vou deixar sugestões de vídeos aqui do próprio YouTube, tá? Um Grandes Pensadores Aristóteles, gosto bastante, porque apresenta o autor. Um documentário sobre o que é justiça. Curtas metragens sobre amizade, amizade verdadeira. Cordas, esse é legal, hein? Esse é bem conhecido. Um curta-metragem sobre conhecimento. Gente, esses curtas-metragens, parando aqui para comentar, eles são ótimos para introduzir assunto de sala de aula. Se nossa sala tem ali um retroprojetor, ou é fácil de passar para os meninos assistirem isso em casa, porque 2 minutinhos, 5 minutinhos, é bem rápido para a gente que tem o um tempo, né, comprimido. Um vídeo sobre o conceito de ética e um também sobre a busca da felicidade. Músicas, não esquecer de músicas. Milhares, né, gente? Mas aqui as clássicas, pra vocês não esquecerem, que é uma boa oportunidade de levar para a sala de aula. O Epitáfio do Titãs, né? Aquela que fala devia ter amado mais. Essa coisa de pensar a vida sob o aspecto da felicidade é importante. E até um pouco de ética, né? Canção da América, né? Tema da amizade. E uma música do Marcelo Genesis chama-se Felicidade, também para tratar a ideia de eudaimonia. Músicas sobre felicidade aos montes tem pela internet, e aí também sobre amor, também sobre amizade, que são os temas mais próximos aí do cancioneiro, né? Ah, claro, aqui também mais um link, deixando aqui embaixo para vocês, do nosso drive com tirinhas, com charges que vão ajudar vocês também aí a fazer o trabalho de avaliação ou de apresentar o tema em sala de aula. Então, esse aqui tá aqui embaixo, pode clicar, como também nos outros vídeos anteriores. Atividades, vamos lá. Então, chegou aquela hora que você estava esperando, porque eu sei que é difícil a gente ter tanta criatividade para bolar trabalhos, atividades, avaliações, né? Então, fica aqui a minha contribuição. Primeiro, também por temas, eu vou colocar aqui, tá? Teoria do conhecimento, no geral, tá? Você pode pedir de forma individual para os alunos escrever um ensaio sobre as quatro causas de Aristóteles, ou até sobre ato e sobre as outras causas, como geral, né? Isso eu já fiz algumas vezes. Escolha um objeto e explique as causas desse objeto, segundo Aristóteles, uma garrafa, uma caneta, uma borracha. Você pode pedir para o aluno fazer também um mapa conceitual da teoria que foi trabalhada em sala de aula, bem legal. Inclusive, falando em mapa conceitual ou mapa mental, né? Aqui embaixo também na descrição do vídeo tem os links dos mapas conceituais, mapas mentais que a gente aqui do Filosofário produziu para você, para facilitar a sua vida, além de resumos, tá? Tem muita coisa legal nos links aqui embaixo. Em grupo, você pode pedir o quê? Um debate sobre a teoria do conhecimento aristotélicas, tá? Você pode separar um tema, você pode fazer um debate, uns a favor de Platão, uns a favor de Aristóteles, ou você pode preparar a ideia de que a verdade está mais na matéria ou está menos na matéria. Temos os seres humanos, né? Estou chamando aqui de antropologia, mas é sobre ser humano, né? Esse termo antropologia ainda é aqui meio que anacrônico. Vocês entendem, né? Um bem legal. Pedir para os meninos criarem ou pesquisarem raps ou hip hops ou músicas mais periféricas sobre justiça. Ver como que as pessoas das periferias, elas entendem esse conceito, trabalham, lutam por esse conceito ser aplicado a elas, né? Ou até, se for o contexto que você trabalha, pedir para os alunos também escreverem músicas assim. Ah, outra ideia também, sei lá, fazer uma análise comparativa do que Aristóteles entende por alma, o que Platão entende por alma, o que Aristóteles entende por ética ou por busca da verdade, e é também o mesmo jeito em Platão, né? Aqui aquela mesma ideia da comparação.
Em grupo, você pode fazer outro debate, agora sobre a imortalidade da alma. A alma é imortal? Distribua trechos dos textos de Aristóteles e peça para os meninos defenderem ou atacarem essas ideias. O tema da ética, tá? Você pode fazer um trabalho individual pedindo um aluno para analisar um exemplo prático, através de notícia de jornal. Como é que a ética foi aplicada naquela situação ou não foi aplicada naquela situação? Você pode pedir para um dos alunos, ou sortear entre eles, né, todas as virtudes éticas que aparecem no livro Ética Nicômaco, e pedir para eles explicarem, né, se eles são, o que eles entendem, qual que é o excesso, qual que é a falta. Em grupo, eles podem também fazer um trabalho sobre ética para abordar isso no cotidiano. Como é que eles enxergam a vida das pessoas hoje? Com a ética, podem fazer um jornal sobre isso, podem apresentar sobre a ética no próprio bairro, na própria escola, sobre notícias também atuais, e também podem elaborar, esse é bem legal, eles podem elaborar em sala de aula um código de ética para aquela sala de aula, né? Depende da faixa etária, isso dá muito certo. Em política também vocês podem fazer um trabalho em grupo sobre qual que é a melhor forma de governo. Mais debate, vocês podem, cada grupo, apresentar um tipo, né, de governo. Vocês podem também fazer uma, isso é legal se tiver tempo, uma simulação do que seria uma assembleia política na Grécia e o que seria ali a discussão aristotélica sobre os temas. Gente, muita coisa, muita ideia pipocando. Eu tenho certeza que vocês foram pensando em várias outras coisas aí. Por favor, coloquem aqui embaixo nos comentários. Não assistiu os vídeos anteriores? Tá perdendo tempo. Já falamos aqui de pré-socráticos, de Sócrates, já falamos de Platão e agora de Aristóteles. Vem muita coisa por aí, tá? Muito obrigado por me acompanhar até aqui. Vou fazer assim com você então. Vou deixar desse lado aqui um vídeo sobre Platão, com aqui o nosso nossas ideias para aula sobre Platão, e desse lado de cá um vídeo sobre Aristóteles, agora assim com teorias, né, para você se aprofundar ou até sugerir esse vídeo aqui para os seus alunos, tá? Muito obrigado por me acompanhar até aqui. A gente se vê numa próxima aí. Tchau.